eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão, 30 de abril de 2022. E antes de mais nada, antes de qualquer coisa, peço a vocês que deixem o like, se inscreva-se se você ainda não é inscrito e ative o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. Galera, antes de mais nada, queria informar para quem não sabe, né, e que vai ficar sabendo agora, que o modo diretor foi pateado juntamente com os mini pads para quem utiliza o Save Wizard para estar trazendo trajes lá do modo história. Enfim. Infelizmente, né, essa bomba aí que a nossa madrasta colocou na última atualização que a gente teve que baixar, né, um packzinho, enfim. Tá, galera, então, para tá fazendo agora trajes, fazer o que eu vou fazer, tá, somente com o método BF. O que que é o método BF? É o método que a gente utiliza dois consoles, já tenho vídeos aí no canal, né? Ou a ajuda de um amigo, aquele amigo do peito, né? De inteira confiança, pois temos que compartilhar senha e login. Eu sei que é difícil, tá? Eu sei que nem todo mundo confia em todo mundo. Eu sei que todo mundo não tem dois consoles, mas por enquanto é o que está funcionando, tá, galera? Até segunda ordem aí. E o que eu vou estar mostrando é fazendo a mochila branca, ou melhor, né, passando a textura. Olha só que eu tenho um paraquedas da Suécia. Se você não tiver, vá numa Armunation e já compre um paraquedas desse, e a gente vai salvar este paraquedas em algum traje, assim, tá, galera? Um traje simples no C2, tá, ok? Denominando como C2. E no C1, tá, galera? Presta atenção lá, ó, que eu vou mostrar aqui. No C1, a gente vai o mesmo traje, porém, com uma mochila, qualquer mochila, tá, galera? Independente da que seja, a gente só vai passar a textura, mudar a coloração disso aí. Então, para quem já sabe, né, o amigo, se você estiver fazendo com amigo, já tem que ter feito Franklin e Lamar. E no meu caso aqui, né, a gente vai ativar o Netcut, vou deixar no primeiro comentário fixado aí o link, né? Passou uns 30 segundos, a gente já pode avisar o amigo para entrar, ou então o segundo console vai logar. Para quem não conhece, o Netcut serve para isso aqui, a gente logar na mesma conta ao mesmo tempo, ok? Então, eu já loguei aqui com o segundo console, vou aguardar chegar na sessão. E assim que a gente chegar, a gente vai abrir o menu de interação, simplesmente vai retirar o paraquedas e colocar novamente, ó. Tirou, colocou, a bolinha carregou no canto inferior direito. Coloque em cima do Franklin, vai para as nuvens. Se tiver fazendo com um amigo, avisa. E voltando para minha parte, a gente abre o menu de interação, venha em estilo e vamos colocar uma luva, qualquer luva, tá, galera? Ó, colocou, a bolinha vai carregar, conta 3 ou 4 segundos e desativa o Netcut. Eu gosto sempre de colocar em cima do Franklin e ir para as pro modo história. Eu não espero mais na sessão cair, ok? Olha só, caiu.
né? Dá para fazer tanto no PS4 quanto no PS5 e Xbox, ok? O tempo do Xbox é ilimitado, é muito mais tranquilo, né? Enfim, olha só, já fui pro modo história, já estou chegando aqui e bam! Olha só que a mochila chegou e desapareceu. Se isso acontecer com você, se chegar só assim com paraquedas, então vamos registrar como chefe do seguro service. Vamos vir aqui em chefe, gerenciar o estilo, uma seta para a esquerda e uma para a direita bem rápido e a mochila já vai aparecer. Ok? Agora temos que salvar. Para salvar, todo mundo já sabe, mas para quem não sabe, só dá para fazer isso aqui na loja de máscaras. Pega uma altitude aí considerável, pule de paraquedas em frente à loja de máscara e temos que cair com a cara lá nas bancadas. Já vai levantando, colocando setinha para direita aí, bam! Salve aonde vocês quiserem, tá galera? E aí já está tudo ok com a nossa mochila que a gente acabou de trocar a textura, tá ok? Um ótimo final de semana para todos. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.